Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 11, versículos 37 a 41. Naquele tempo, enquanto Jesus falava, um fariseu convidou para jantar com ele. Jesus entrou e pôs-se à mesa. O fariseu ficou admirado ao ver que Jesus não tivesse lavado as mãos antes da refeição. O Senhor disse ao fariseu: "Vós, fariseus, limpais o copo e o prato por fora, mas o vosso interior está cheio de roubos e maldades, insensatos. Aquele que fez o exterior não fez também o interior? Antes dai a esmola do que vós possuís e tudo ficará puro para vós. O que purifica as pessoas antes de tudo é o amor, a misericórdia que Jesus expressa com esta palavra esmola, sair de nós mesmos. Especialmente quando se trata das outras pessoas, é com imensa facilidade que você ou eu podemos analisar, dar notas, pontuar, julgar, estabelecer critérios de análise das outras pessoas. E aqui corremos um grande risco, porque observamos as pessoas pelo exterior. É a beleza ou a feiura física, o jeito da pessoa se vestir, ou um gesto ou outro que a pessoa realizou ou não. Nós todos estamos sujeitos a, em algum momento, não fazer alguma coisa que estava prescrita. O fato de lavar as mãos antes da refeição é tão importante e faz parte do nosso cuidado com a nossa saúde. Mas tantas e tantas vezes, preocupando-nos com essas coisas, sem dúvida importantes, nos esquecemos de outras que valem mais: o acolhimento, a misericórdia, a bondade com as outras pessoas. E o que vai fazer com que o mundo seja puro, inclusive que nós façamos as coisas estas que são previstas, por exemplo, pelas normas de civilidade, é quando o coração está puro, é bonito. Aí a gente é capaz de fazer festa com as outras pessoas, valorizá-las e ajudá-las para que elas também deem passos diferentes e superem aquilo que possa existir de falha em cada uma delas. É palavra de vida eterna.